Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, olá você que acabou de chegar para mais um vídeo aqui no canal. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um vídeo, seja bem-vindo, seja bem-vinda a esse vídeo que nós estamos chamando de Curso de Rosa do Deserto para Iniciante. Totalmente grátis, totalmente gratuito. Vou deixar essa bonitona aqui para você vendo ela, resultado de polinização de uma das plantas que nós fizemos aqui no Cida e Norma Rosa do Deserto. E essa bonitona aqui também para você ir vendo do outro lado, enquanto eu vou falando com você. Olha só, se você ainda não me conhece, muito prazer, eu sou o professor Cido, sou especialista em botânica, especialista em agronomia. Entre os muitos hobbies que eu tenho aí nos últimos 10 anos, um deles é cultivar a rosa do deserto. E de hobby, Passou para ser algo que eu passei a estudar, passei a pesquisar, passei a, a, a fazer experiências, experimentos e compartilhar esses conhecimentos aqui no canal. Então, olha só: se você não tá inscrito ainda, não tá inscrita ainda, você tá perdendo, tá? Esse curso gratuito nós estamos lançando aqui. Serão três partes: a tá? parte 1, um, parte 2 e parte 3. Para você que quer começar do zero, que entende pouco de rosa do deserto, que ganhou uma estaquinha, que ganhou uma semente, que quer começar e não sabe por onde esse curso é para você e nós estamos lançando agora para comemorar os 100 mil inscritos aqui do canal. Se você não é um desses 100 mil, então vem para cá, vem para a família Cido e Norma Rosa do Deserto, vem participar com a gente e aprender a cuidar certinho das suas rosas do deserto. No nosso vídeo de hoje, nesse curso, nessa primeira parte, vai ter bastante conteúdo teórico, porque talvez você esteja errando nessa parte teórica. Eu sei que tem gente que não gosta, fala, ah, vai começar a falar, vira aquela falação. Pois é, aí você acelera o vídeo. por Pula lá para a parte prática, planta as suas rosas daqui um tempo, começa a dar praga, da doença apodrecer o, o, o caldex, as raízes, os galhos, cai folha, fica amarelo, não dá flor, aí você volta de novo falando: assim, "O que que eu faço para minha rosa florescer?" E aí eu sou obrigado a dizer: "Volta lá e assiste o vídeo inteiro". Então olha só. Presta atenção em cada detalhe, em cada parte. Quero já dar um conselho para você. Assim como eu fiz o desafio da floração pouco tempo atrás aqui no canal, eu estou fazendo esse curso gratuito de rosa do deserto para iniciantes para você que quer começar ou que quer corrigir de vez as suas práticas de cultivo. Essa parte inicial é a primeira parte. Eu não vou lá para o final e não é nada muito avançado, viu gente? É o básico do básico que eu posso te ensinar aqui. Para você ter rosas assim bonitas, saudáveis, rosa que nem essa. Olha que nove vinha, que pequenininha, e com essa florzona linda aí, tá vendo? Então é isso que eu quero ensinar você a ter aí na sua casa, sem muitas dificuldades, sem muitos problemas. Preste bastante atenção e anote no papel tudo aquilo que você descobrir de novo. Né? Pesquisas científicas apontam que aquilo que a gente escreve, a gente armazena melhor aqui na mente do que aquilo que a gente apenas escuta. Então preste bastante atenção no que eu vou ensinar, porque tudo isso vai te ajudar a ter rosas do deserto cada vez mais bonitas yes <laughs> E o curso gratuito vai girar em torno dessa imagem que você está vendo aí a partir de agora, que é o processo de evolução floral. Ó, nós temos o primeiro estágio, que é a fase do apresto, né, a primeira fase da dinâmica do crescimento, germinação e enraizamento. Nós temos o estágio do crescimento, que é a segunda fase da dinâmica do crescimento, manutenção da rosa do deserto, prevenção e tratamento de doenças e pragas. O terceiro estágio da floração, sistema de floração exponencial, primeira e segunda parte da adubação sistemática, indicadores de desfloração. E no no final, nós teremos a multiplicação precisa, que é a multiplicação tipo 1 né, está enxerto, está aqui. E ao porquê é multiplicação tipo 2, que é polinização. Preste bastante atenção nessa imagem, porque nesses três vídeos que eu vou fazer esse curso básico gratuito de rosas do deserto, eu vou mandar por tudo isso aqui e tudo isso vai te ajudar a ter rosas que florescem o máximo possível. Se você der conta de acompanhar tudo que eu vou ensinar aqui, elas vão florescer o ano inteiro. Então vamos lá, deixa eu explicar para você, essa é apenas a primeira parte, se já não sei quando você está assistindo, já faz muito tempo que esse vídeo foi lançado, embaixo na descrição já tem o link para uma playlist completa com todos os, os vídeos desse curso gratuito, que você vai aprender desde plantar a sua sementinha a minha tá aqui, cadê? Deixa eu pegar ela com cuidado para não amassar, né? Desde plantar a sua sementinha até você ter uma planta assim com flores o... a primeira parte desse curso ela é muito importante porque não adianta você pular a primeira parte ir lá para o final e cultivar de uma forma desregrada fora das regras naturais é, fora da fórmula da floração crescente porque sua rosa não vai dar flores assim novinha como as minhas que você está vendo aqui ó plantas bem novas assim com flores como você tá vendo então se você quer ter isso já vai acompanhando passo a passo anotando e colocando em prática nas suas rosas do deserto vamos lá então Primeiro ponto fundamental que você precisa observar são os seus vasos. Você ah, sido, mas não comecei a plantar, não tem problema, você vai começar uma hora. Então, quando você começar, você já precisa ter o vaso correto, ter um vaso bom onde a sua rosa desenvolva bem. E hoje eu vou dizer aqui algo que quebra muitos mitos que as pessoas comentam muito. Ah, o vaso ideal, não existe vaso ideal, gente. Sai fora dessa conversa. Não existe vaso ideal para a rosa do deserto. O vaso que dá um bom resultado são vasos como esses, assim, ó, bem furados, com bastante buracos, para que a água escoe rapidamente, não fique retendo água, não fique armazenando água no vaso. Então, essa é a primeira qualidade para um bom vaso para a Rosa do Deserto. A segunda qualidade é que ele seja mais alto do que largo. Né? Se for uma bacia né, que é bem larga e rasa, não dá um bom resultado para a Rosa do Deserto. É bonito esteticamente, mas não vai te dar um bom resultado, como você espera. Os vasos melhores para você desenvolver um bom. Caldo são como esse aqui. Olha, tá vendo aí, ó. Ele é mais profundo do que largo e ele vai te dar um bom resultado para você cultivar a rosa do deserto. Ele serve para duas coisas: serve para desenvolver bem um caldex bonito. Para você ter uma planta assim, cheia de folhas bonitas, viçosas e com potencial para florescer precoce, como você está vendo aqui, se você colocar em prática tudo que eu vou te ensinar nesses três vídeos do curso gratuito de Rosa do Deserto. Observado esse detalhe: que o vaso tem buracos grandes, bem furado, que o vaso não é muito grande. Gente, não adianta você plantar uma plantinha pequena dessa num vaso grande como esse aqui, ó. Não vai dar resultado. Então você precisa observar esses detalhes no seu vaso. Antes de começar a plantar, não saia comprando vaso doidado. Primeiro você precisa ver a planta que você vai plantar para saber se está muito grande ou se está muito pequeno. Então, isso é fundamental antes de você comprar o vaso, você saber qual planta você vai colocar nele. Falamos do vaso? O segundo passo que você precisa saber para ter uma rosa do deserto bonita, saudável, com potencial para florescer sempre, é o substrato. E é nesse ponto que muita gente erra. Gente, ó, não cultive rosa do deserto somente com terra, tá? Ah, Sido, mas eu cultivo e, e, e de vez em quando floresce. Sim, de vez em quando floresce, mas não vai florescer sempre. Inclusive, você tem rosa do deserto aí que apodrece de vez em quando a raiz, que você fica doido, fala, mas apodrece, mas daí. Por quê? Porque você está cultivando na terra e a terra tampa os buracos que nós valorizamos aqui no vaso, e aí tampando esses buracos, a terra não escorre, não a água não escorre, não escoa, a terra impede essa água de ir embora, ela armazena e acaba apodrecendo a sua rosa do deserto. Um bom substrato de floricultura já resolve o seu problema, só que o substrato de floricultura é só ele, você pode ter problema de cochonilha de raízes com um determinado tempo, porque o material é propício para o Desenvolvimento dessa praga que faz muita gente sofrer. Então, se você quer acabar com esse problema de é, cochonilha de raiz e outras pragas que atacam pelo substrato você vai comprar na floricultura um pacote de substrato, não precisa ser grande, ou então você vai colocar medidas iguais, ó. você pode pegar um pote de sorvete aí da sua casa, você coloca um pote de sorvete de substrato de floricultura, um pote de sorvete de areia de construção, um pote de sorvete de esterco de gado e um pote de, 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 de sorvete de carvão triturado pequenininho, gente, os pedaços de carvão tem que ficar assim, ó, do tamanho dessa pedrinha que eu tô segurando, não adianta vir com pedação desse tamanho não, que vai matar a sua rosa do Deserto ao longo prazo. Misturou esses quatro produtos que eu falei, coloca uma vasilha grande, mistura, pronto. Você já tem um substrato para cultivar de forma definitiva a sua rosa do deserto, sem ficar trocando, sem ficar sofrendo, sem ficar secando, sem ficar judiando da planta. E, inclusive, como ele ajuda a ficar úmido, mas não reter água, esse substrato é o ideal para ter rosa do deserto, como essas pequenininhas que você está vendo aqui, cheias de flores, sempre. Outra coisa muito importante que eu tenho que falar para você. É que você precisa seguir o que eu estou falando aqui, passo a passo, para poder dar resultado. Não adianta você fazer uma etapa e não fazer outra, porque isso não dá resultado garantido. Bom, como é a primeira parte, você vai dizer Sido, mas eu não tenho nenhuma rosa, eu não tenho nada. É, de repente você ganhou lá do seu vizinho, da sua vizinha, uma estaquinha como essa minha mirradinha, simplesinha assim. Então, calma aí que nós vamos aprender a plantar essa estaca, enraizar ela e vamos aprender também a plantar. De repente você foi lá no Mercado Livre, comprou sua semente, elas chegaram, né? Você tá lá com, com um monte de sementes assim. E então tá aqui elas aqui, ó. Cadê? Aqui a minha semente aqui. E aí você não sabe como germinar. Então já vou primeiro passe desse curso é plantar estaca para você ter uma flor bonita assim, isso aqui é uma estaca, viu gente, ó. Isso é uma estaca. Deixa eu ver, tem mais estaca aqui? Não tem. Mas essa ali é uma estaca. E você vai poder plantar a sua estaquinha ou a sua semente é o primeiro passo para você começar do zero a cultivar a rosa do deserto. Então preste atenção no que eu vou te ensinar e vamos lá. Digamos que você foi na casa da sua comadre, da sua amiga, daquela pessoa que tem rosa do deserto e ela ficou com dó de você, cortou uma estaquinha e te deu. Uma estaquinha simplesinha começa aqui. Vamos começar do zero com a nossa rosa do deserto. Né? Vamos começar com essa estaquinha aqui do zero. Primeiro o primeiro passo que você precisa ter é vir aqui em cima, gente, ó, e sem dó nem piedade, tirar essa ponta aqui. Me explica, Cido, por quê? Eu vejo gente é, dizendo que tem que deixar a folha para saber se desidratou. Gente, ó, a folha precisa de muito nitrogênio e vários nutrientes, macro e micro, para é, continuarem verdes. Então o que, que acontece? A seiva que está aqui nesse caule, nesse galho, essa planta vai sugar tudo para essas folhas para elas ficarem bonitas certo e isso vai fazer com que ela murche, com que ela pereça, com que ela sofra. Então a gente tirando essa ponta aqui, nós não temos esse gasto excessivo de nutrientes, principalmente de nitrogênio, com essas folhas e a planta vai manter essa aparência, vai manter essa robustez, vai manter a quantidade de nutrientes, de seiva que está armazenada aqui dentro. Esse é o primeiro passo, gente. Ó Existem várias formas de enraizar, o que eu vou ensinar para você aqui é o enraizamento 30D. Em 30 dias, você terá uma planta enraizada. Se alguém falar para você, olha, com 15 dias tem tá raiz, é mentira, viu gente? Não enraiza com 15 dias. 30 dias é o início de um bom enraizamento. Você vai precisar de um pedaço, assim, ó, de garrafa de água mineral, ou qualquer outro utensílio que seja transparente e plástico. Você vai cortar, olha... Quando você colocar a sua estaca aqui, ela não pode sobrar mais da metade para cima. Tem que ficar mais da metade para dentro enterrado. Então, você vai ver lá o tamanho da sua estaca e o tamanho que você vai cortar o recipiente. Eu coloquei é, cascalho, pedrinha brita fina até aqui. ó. São quase 3 a 4 centímetros. Então, olha lá. Coloquei até ali. Para que que vai servir esse cascalho? Vai servir para que quando eu regar não armazene água aqui no fundo. Preciso dizer para você que eu fiz vários buracos aqui no fundo, ó, vários buracos aqui para essa água escorrer. Buracos grandes, viu gente? Da mesma forma do vaso, você vai fazer buracos grandes aqui. Essa água vai servir para que essa plantinha não tenha contato com água. Né? Essas pedras vão servir para isso, para que ela não tenha contato com água, não tenha contato com o fundo do recipiente, ó. Você coloca ela bem centralizada aqui, tá? Acha uma forma de colocar ela bem centralizada. Segura ela para ela ficar centralizada. E aí, nós vamos completar essa vasilha aqui, ó, o máximo que puder, também com pedras. É, você vai colocar é, pedrinha brita assim, ó, como eu tô colocando na minha. O cascalho, sem terra, viu, gente? Sem terra, sem substrato. Colocou, olha, a estaquinha vai ficar firme, 100%. Você vai colocar isso aqui dentro de um vaso de rosa do deserto, cadê? Deixa eu pegar um vaso maior aqui, né? Para você colocar aqui, ó. Coloca dentro do vaso aqui, deixa ela descansando mais a rosa do deserto. Sempre que você regar essa planta, você rega aqui também. Coloca água aqui, não deixa pingar muita água aqui, em cima. Coloca água aqui. Essa água vai passar, vai embora, não vai ficar armazenada. O que que vai acontecer? Vou explicar para você a forma científica, mas de forma técnica e prática para ficar bem popular, você entender fácil. Essa raiz, essa ponta aqui no fundo, não tem contato com a água, porque a água vai passar direto e vai para o vaso, mas o vaso vai ficar úmido. Então os hormônios de enraizamento vão entender que ali embaixo, no vaso, tem uma fonte de água e vão de uma forma muito rápida liberar raízes para buscar essa água antes que ela se perca, porque é assim que funciona o organismo da planta. Você deixa ela aqui, não mexe ela, deixa ela firme até ela enraizar. Com 30 dias que você estiver colocando água todo dia aqui e aqui... Essa planta já vai ter raízes começando a sair pela beirada. É o primeiro sinal que a sua rosa está enraizada, as raízes estão saindo ali. E aí vai ser muito simples. Você vai pegar um recipiente, vai despejar esse cascalho e vai pegar a sua raizinha, sua sua estaquinha já com raízes e plantar em um vaso assim definitivamente. Mas esse é o próximo passo aqui do curso. Então ó, ganhou a estaca, esquece terra, esquece areia, esquece substrato. Faça esse passo que eu estou te ensinando aqui, que se chama enraizamento. 30D, que isso eu acho que só eu ensino isso na internet brasileira, mas que é o mais garantido. Você vai ter 100% de aproveitamento da sua estaca enraizando dessa forma que eu estou ensinando aqui no curso gratuito de rosa do deserto. Agora digamos que você não foi o sortudo, a sortuda que ganhou a estaquinha, mas foi lá no Mercado Livre, não quis esperar, comprou sementes e chegou lá um pacote com umas 10 sementes lá. Primeiro ponto que eu vou compartilhar com você, olha, a melhor coisa para germinar semente ainda é o copinho de café. Você vai no fundo do copinho de café e faz um buraco como esse que você está vendo. Tá vendo que é um buracão grande? Ó, vou achar uma posição melhor para você ver. Aí, ó, um buracão grande, né, que está lá, ó, no fundo, ó, cadê? Olha lá. Tá vendo? um buraco grande centralizado. Porque quando a gente colocar o substrato dessa forma e regar, a água não vai para a beirada, mas ela vai para o centro, molhando assim sempre a semente e mantendo as raízes da sua plantinha nova bem molhadinha, bem alimentada, tá? Então, ó, copinho de café Buraco com ferro quente bem no fundo é o que você vai precisar para germinar sua semente. Chegou sua semente do Mercado Livre, ou você ganhou da amiga, ou comprou na sua cidade? Primeiro fator que você vai fazer, não vou mostrar na prática porque vai se tornar demorado. Você vai pegar suas sementes, vai pegar um copo de vidro transparente, pode ser um copo americano, pode ser um copo daquele distrato de, de tomate que você tem aí, coloca água até no meio, solta suas sementes e espera uma hora. Você vai deixar lá mergulhado uma hora cedo, e aí eu esqueci, ficou duas. Não tem problema, gente. Não tem problema. No mínimo uma hora mergulhada naquela água. Algumas sementes vão afundar, algumas vão ficar boiando. As que vão ficar boiando, com certeza, não vão germinar. São sementes que vieram xoxas, não vão germinar. Mas as que afundaram são sementes boas, são sementes de qualidade que vão germinar com pouco tempo. Mas observe um detalhe: se tiver muito frio, não plante em dias frios. Não plante. Essa aqui é a única questão da Rosa do Deserto, que o frio de fato atrapalha. É você plantar a sua semente em noites e madrugadas frias, porque isso vai judiar muito. Mas se está a temperatura como está aqui, que eu tô suando, você vai lá, pega. Bota substrato no copinho, ó. Esse tanto aí deixa essa, esse lugar aqui que é pra gente regar depois. Você vai pegar uma semente e colocar ela deitadinha assim. Deixa eu colocar ela ali pra você ver. Olha lá, tá vendo? Deitadinha assim, bem centralizada no meio do vaso. Você pode pegar ela, ela tá molhada agora, você tem que tomar cuidado pra ela não é, quebrar. Aperta ela um pouquinho e puxa o substrato da beirada. Para cima. Não enterre muito a sua semente, ela não gosta de ser enterrada. Essa é uma semente que nasce mais assim, ó. Um pouquinho de terra para prendê-la, tá? E aí você vai deixar a sua semente em um lugar, é, esse substrato tá bem úmido, você vai deixar ela em um lugar com sombra. Não pode pegar sol nos primeiros 15 dias, tá? Num lugar com sombra. E se você tiver perto, de cada 15, 20 minutos você vai lá com um borrifador e molha. O segredo aqui está. Se a noite estiver muito fria, não vai germinar, e se você esquecer de borrifar a água e o substrato secar também, não vai germinar. Ele precisa estar tá molhado. Você pode lá também derramar água com cuidadinho para não arrancar semente, o problema é que como ela está superficial, quando você derramar pode arrancar e isso vai atrapalhar a germinação mas você precisa manter um úmido o tempo inteiro até elas germinarem e depois que germinar mais um tempo com dois, três dias dependendo do clima e da qualidade da sua semente ela já vai começar a germinar mais que isso, até 10, 12, 15 dias elas demoram se o clima tiver muito frio e as sementes estiverem em dormência por um tempo maior, não foram uma semente de boa qualidade. O fato é que fazendo desse jeito, você já vai ter uma, uma planta prontinha, já vai estar tá nascendo, e aí ou você estará começando a sua coleção, ou com a estaquinha, ou com a plantinha que você enraizou. Está anotando no papel aí, né? É preciso anotar para não esquecer. Gente, nasceu aqui a sua plantinha, tá? Com 5, 6 dias a sua plantinha nasceu. Aqui muita gente perde a plantinha nesse ponto. Por quê? Porque ela não enraiza uma raiz eficaz, profunda. Ela enraiza uma raiz meio arredondada, que não afirma muito. E ela tende a cair para um dos lados e aí a plantinha acaba morrendo. Então, quando ela germinar, você vai lá com o dedo, pega a areia de construção e coloca em volta da plantinha com todo cuidado para não derrubar ela. Coloca e afirma, coloca e afirma, até você colocar ali um centímetro, mais ou menos, de areia por cima do seu substrato. Pronto, ela vai ficar firminha, vai crescer, vai para frente. Você vai ter uma rosa do deserto muito bonita com pouco tempo. Esse foi o primeiro vídeo do curso gratuito de Rosa do Deserto aqui do canal Cid Norma Rosa do Deserto. Mas antes de ir embora, calma aí, deixa eu falar para você que está pegando esse curso e não é inscrito ainda, já vai lá, se inscreve, tem o um botão inscrever, se inscreva, ative as notificações, porque isso vai ajudar você a ter Rosa do Deserto cada vez mais bonita. Deixa o seu joinha, o seu joinha faz esse vídeo que você está assistindo aqui aparecer para outras pessoas que não conhecem o canal ainda. Deixa um comentário, uma dúvida, uma pergunta, uma sugestão. Porque nos próximos vídeos do curso gratuito de rosa do deserto eu posso tirar a sua dúvida dentro do assunto que eu vou ensinar. Esse foi o primeiro curso, nós vamos ter outras partes. Aproveita para compartilhar esse vídeo com seus amigos, suas amigas, pessoas com quem você gosta e quem você acha que precisa aprender a cultivar a rosa do deserto do jeito certinho. Primeira parte do curso, a segunda vem na sexta-feira. Um abraço e até lá.